Não posso mais, Inês. Isto acaba aqui. As palavras de Clara ecoaram no pequeno apartamento em Alfama como um fado antigo, carregado de dor inevitável. Inês ficou paralisada na porta, a mala na mão, os olhos marejados fixos na mulher que amava há 5 anos. Como podia ser? Naquela manhã ainda trocavam beijos suaves, promessas sussurradas entre lençóis quentes. Agora tudo ruía. Clara virou-se para a janela, olhando o Tejo ao longe, brilhando sob o sol de outono. Dentro dela, uma tempestade rugia. Por que agora? Por que eu? Pensou, o coração apertado. Amava Inês com uma intensidade que assustava, uma paixão que consumia tudo, o trabalho como professora em Coimbra, a família conservadora no Porto, a vida que construíra com tanto cuidado. Mas a carta chegara nessa semana, vinda do irmão mais velho, Miguel, a mãe está doente. Preciso de ti aqui. E para com essa loucura em Lisboa. Não é vida para uma mulher da nossa família. Inês aproximou-se devagar, a voz trêmula. Clara, fala comigo. O que mudou? Ontem dizias que eras feliz, que nós éramos o teu porto seguro. Mas Clara não respondia. Dentro dela, o conflito devorava, o medo de perder a família, de ser rejeitada como a prima distante que fugira para o estrangeiro e nunca mais voltara. Portugal mudara muito, o casamento entre mulheres era lei há anos, Lisboa vibrava com orgulho nas ruas do Príncipe Real, mas na sua casa no norte, o tempo parara. O pai, viúvo rígido, nunca aceitaria. Se escolher Inês, perco tudo o que resta de mim, pensou Clara, as lágrimas caindo silenciosas. Inês, com o coração despedaçado, recordava o início. Conheceram-se num café em Lisboa, Inês arquiteta restaurando palácios antigos, Clara de visita para um congresso de literatura. Um olhar trocado, uma conversa sobre fado e saudade, e tudo começara. Inês, mais livre, crescera no Algarve com pais artistas, aceitara a sua orientação cedo. Para ela, o amor era simples, puro. Mas para Clara, era uma batalha constante. Ela tem medo, pensou Inês, mas eu não vou desistir tão fácil. É a família, não é? Perguntou Inês, a voz baixa. Clara assentiu, sem olhar para trás. Eles sabem? Suspeitam. Miguel viu uma foto nossa no telemóvel da mãe. O silêncio pesou. Inês largou a mala, aproximou-se, tocou no ombro de Clara. Podemos enfrentar juntos. Eu amo-te o suficiente para isso. Mas Clara recuou. Não percebes? Não é só eles. Sou eu. Tenho medo de me perder nisto tudo. Naquela noite, Inês saiu do apartamento, o coração em pedaços. Caminhou pelas ruas empedradas de Alfama, ouvindo um fado distante, a voz de uma fadista cantando sobre amores perdidos. Saudade, pensou. Já sentia saudade de Clara, mesmo viva, mesmo ali na cidade. Dentro dela, uma determinação crescia, não ia deixar que o medo destruísse o que tinham. Clara, sozinha, deitou-se na cama ainda quente do corpo de Inês. O que fiz? O remorso invadiu-a, amava-a tanto que doía fisicamente, um aperto no peito que não soltava. Recordava os momentos no Porto, quando Inês a visitara em segredo, os passeios à beira-douro, as noites roubadas. Mas a pressão familiar era um peso antigo, enraizado na educação católica, nas conversas sussurradas sobre o que dirão os vizinhos. Sou covarde, admitiu para si mesma. Mas e se elas tiverem razão? E se isto for só uma ilusão? Dias passaram. Inês instalou-se num quarto alugado no bairro Alto, mergulhando no trabalho para esquecer. Mas não conseguia.
Escrevia mensagens que apagava, ligava e desligava. Clara, em Coimbra agora, cuidando da mãe doente, sentia o vazio. A mãe, fraca na cama, perguntava: "E a tua amiga? Aquela de Lisboa?" Clara mentia, dizia que terminara. Mas dentro dela, o amor fervia, misturado com culpa. Uma noite, Inês não aguentou. Ligou. "Preciso de te ver. Só uma vez." Clara hesitou, mas aceitou. Encontraram-se num café discreto em Lisboa, de regresso breve. Os olhares cruzaram-se e o turbilhão recomeçou. "Sinto tanto a tua falta", confessou Inês. Clara chorou. "Eu também. Mas não sei como lutar contra isto." O reencontro foi intenso, cheio de palavras não ditas. Mas Clara partiu novamente, deixando Inês com o coração ainda mais confuso. Ela volta sempre, pensou Inês, mas nunca fica. Dentro de Clara, o conflito aprofundava-se, o dever familiar versus o amor verdadeiro. "Um dia terei de escolher", admitiu. Mas qual preço pagar? O regresso de Clara ao Porto foi como entrar numa prisão dourada. A casa familiar, antiga e cheia de memórias, cheirava a mar e a tradições antigas. O pai, sentado na sala com o jornal, mal a cumprimentou. Miguel, o irmão, foi direto: "Fizeste bem em terminar aquela loucura. A mãe precisa de ti inteira." Clara assentiu, mas dentro dela algo rebentava. Loucura? O amor é loucura? Pensou, o peito apertado de raiva contida. Os dias arrastavam-se em cuidados à mãe, conversas superficiais, missas ao domingo. Portugal era moderno. Sim, casais do mesmo sexo passeavam de mãos dadas em Lisboa, mas ali, no bairro antigo do Porto, os olhares julgavam. Clara sentia-se sufocar. À noite, sozinha no quarto de infância, lia as mensagens antigas de Inês, revivendo cada toque, cada riso. Como pude deixá-la? O remorso era uma faca lenta. Inês, em Lisboa, tentava seguir em frente. Aceitara um projeto grande, restaurando um palácio em Sintra. Mergulhava nas pedras antigas, nos azulejos quebrados, como se consertasse o próprio coração. Mas a saudade era implacável. Ouvindo fado numa casa em Alfama, chorava baixinho. Ela escolheu a família. Mas e eu? Mereço isto? A dor transformava-se em determinação. Decidiu escrever uma carta, longa, honesta. Clara, o que temos é raro. Em Portugal, lutamos tanto por isto. Lembra-te das marchas do orgulho, das leis que mudaram tudo. Não deixes que o passado te prenda. Eu espero, mas não para sempre. Enviou-a, o coração acelerado. Clara recebeu-a numa tarde chuvosa. Leu-a à escondida, as lágrimas caindo no papel. Ela tem razão, pensou. Mas o medo paralisava-a, contou à mãe, num momento de fraqueza. A mãe, surpreendentemente, sorriu fraco. No meu tempo, escondíamos tudo. Hoje, o mundo é diferente. Se te faz feliz. Mas o pai ouviu, explodiu. Nunca. Na minha casa, não. A discussão foi violenta. Palavras duras, portas batidas. Clara sentiu-se traída pela própria sangue. Eles não entendem o quanto dói esconder. Nessa noite, fugiu para Lisboa, de comboio, o coração em tumulto. Inês abriu a porta, surpresa. Abraçaram-se como afogadas. Voltei, sussurrou Clara. Para sempre? Perguntou Inês, voz trêmula. Quero tentar.
Passaram dias intensas, redescobrindo amor nas ruas de Lisboa, nos miradouros, nos cafés. Mas Clara carregava a culpa. Abandonei a mãe doente. Sou egoísta? Miguel ligou, furioso. Traíste-nos. Não voltes. Clara chorou nos braços de Inês. Perdi a família por ti. Inês consolava-a, mas dentro dela dúvida crescia. Vale a pena este sofrimento? O amor reacendia, mas sombras pairavam. Clara lutava com a identidade, o medo de ser julgada na rua, mesmo em Lisboa tolerante. Inês, paciente, escondia a própria dor. Ela precisa de tempo, pensou. Mas o tempo curava ou destruía? Um dia, notícia, a mãe piorara. Clara regressou ao Porto, sozinha. Inês ficou, o coração pesado. De novo separadas. A saudade voltou, mais forte. Clara ao lado da mãe, arrependida. Desculpa, filha. O teu pai é teimoso, como o avô. Mas o pai não cedia. Clara sentia-se dividida, o amor por Inês colidindo com o dever. Não posso ter as duas coisas, admitiu a angústia profunda. Inês, solitária, encontrou consolo num grupo de apoio em Lisboa. Mulheres como ela, histórias de rejeição familiar. Não estou sozinha, pensou. Mas a falta de Clara doía como ferida aberta. O turbilhão emocional intensificava-se. Clara prometia regresso, mas adiava. Inês questionava, é amor ou medo que aprende a mim? A mãe de Clara faleceu numa manhã fria de inverno. O funeral no Porto foi solene, cheio de familiares distantes, olhares compassivos. Clara, de negro, sentia um vazio imenso. Perdia-a sem reconciliação plena. O pai, endurecido pelo luto, mal falava. Miguel consolava-a, mas com ressalva, agora volta à razão. Clara regressou a Lisboa destruída. Inês esperava-a, braços abertos. Sinto tanto, amor. Passaram semanas juntas, curando feridas. Clara mergulhava no amor como bálsamo, mas a culpa persistia. Fugi quando ela precisava. Inês, compreensiva, escondia a própria insegurança. Ela está aqui, mas parte dela ficou lá. Decidiram viajar para o Algarve, fugir da rotina. Praias desertas, sol quente, passeios de mão dada. Em Tavira, num restaurante à beira-mar, Clara abriu-se. Tenho medo de te magoar. A minha família destruiu uma confiança. Inês respondeu, o amor cura, Clara. Nós curamos juntas. Mas segredos surgiam. Inês recebera uma proposta de trabalho em Coimbra, restaurando a universidade. Perto de ti, no início, disse. Clara hesitou. Coimbra lembrava o passado, a vida dupla. Posso voltar lá como sou? Aceitaram. Mudaram-se para Coimbra, apartamento pequeno com vista para o Mondego. Vida nova, passeios nos jardins botânicos, serenatas de estudantes. Clara lecionava literatura, Inês trabalhava no património. Parecia perfeito. Mas o passado batia à porta. Miguel apareceu, inesperado. O pai quer ver-te. Está sozinho. Clara foi ao Porto. O pai, envelhecido, confessou, errei. A tua mãe queria que fosses feliz. Reconciliação frágil, mas real. Clara voltou radiante. Eles aceitam-nos. Inês sorriu, mas dentro dela algo mudara.
Durante a ausência de Clara, conhecera Sofia, colega arquiteta. Conversas profundas, risos partilhados. Só amizade, pensou Inês, mas atração sutil crescia. O conflito interno de Inês começava. Amava Clara intensamente, mas a solidão acumulada abrira brechas. Sofia era livre, sem bagagens familiares. O que sinto? Curiosidade ou mais? A culpa devorava-a. Clara notava a distância. Estás estranha. Inês negava. Mas uma noite, Sofia ligou tarde. Clara ouviu. Discussão explosiva. Quem é ela? Inês confessou a amizade, mas omitiu sentimentos. A traição emocional fermentava. Inês lutava, Clara sofreu tanto por mim. Não posso. Mas a dúvida persistia. Em Coimbra, vida aparentemente calma. Jantares com amigos, fados em casas típicas. Mas dentro de cada uma, turbilhão. Clara, feliz com reconciliação familiar, planeava futuro. Inês, atormentada, evitava Sofia. Escolhi Clara. Para sempre. Mas o destino reserva surpresas. Uma carta antiga da mãe de Clara, encontrada. Ama quem te faz feliz, filha. Eu amei em segredo um dia. Clara partilhou com Inês. Lágrimas, abraços. Parecia fortalecidas. Mas Inês cedeu. Encontro inocente com Sofia virou beijo roubado. Remorso imediato. O que fiz? Pensou Inês, o coração despedaçado. A traição pairava, prestes a explodir. O beijo com Sofia foi um erro, repetia Inês para si mesma. Mas o sabor permanecia, misturado com culpa avassaladora. Como pude? Depois de tudo que Clara sacrificou. Caminhava pelas ruas de Coimbra, o mondego sereno contrastando com a tormenta interior. Sofia ligava, mensagens doces, mas Inês ignorava. Não posso destruir o que temos. Clara sentia a mudança. Inês distante, olhares evasivos. Fala comigo, pedia. Inês sorria forçado, só cansaço do trabalho. Mas dentro dela, o conflito rugia. Amava Clara profundamente, o amor construído em lutas, mas Sofia despertara algo novo, leveza, sem pesos familiares. Uma noite, explosão. Clara encontrou mensagem no telemóvel de Inês. Quem é esta Sofia que diz que sentes a falta dela? Inês confessou parte, amizade próxima. Nada mais. Mas Clara intuía. Lágrimas, acusações. Depois de tudo, traíste-me? Inês negou o beijo, mas a dúvida instalou-se. Clara fugiu para Lisboa, sozinha. De novo abandonada. O coração partido recordava a separação inicial. Pensei que superáramos. Inês, desesperada, confrontou Sofia. Acabou. Amo Clara. Sofia aceitou, mas o dano estava feito. Clara em Lisboa, hospedada em casa de amiga. Saudade imensa de Inês, misturada com raiva. Como confiou tão pouco em mim? Ligava para o pai, conversas longas. O amor verdadeiro perdoa, dizia ele, surpreendendo-a. Inês foi atrás. Encontro dramático no miradouro. Perdoa-me. Foi um erro, medo de te perder. Clara chorou, machucaste-me tanto. Abraçaram-se, mas confiança abalada. Regressaram a Coimbra, tentativa de reconstrução.
Terapia de casal, conversas profundas. Clara abria-se sobre inseguranças familiares. Inês sobre solidão passada. Parecia curar. Viagens a Porto, pai aceitando Inês devagar. Jantares familiares tensos, mas progressivos. Mas Sofia reapareceu no trabalho. Inês evitou, mas a atração persistia. Por que isto agora? O conflito interno intensificava. Clara é o meu amor. Sofia ilusão. Uma discussão boba explodiu. Inês confessou o beijo. Clara devastada. Traíste-me de verdade. Inês implorou, foi uma vez. Escolhi-te sempre. Clara partiu para o Algarve, sozinha. Praias isoladas, reflexão profunda. Amo-a, mas posso confiar? Saudade dolorosa. Inês, arrependida, escreveu cartas diárias. Recordava momentos felizes, primeiro encontro em Lisboa, noites em Sintra. Clara lia, coração amolecendo. O amor não é perfeito. Nós não somos. Mas traição doía. Amigos aconselhavam, em Portugal, hoje, o amor vence medos. Mas confiança reconquista-se. Clara regressou. Confronto final. Quer tentar, mas devagar. Inês aceitou, aliviada. Vida retomada, mas sombras. Inês cortou contacto com Sofia. Clara lutava com ciúme. O turbilhão parecia acalmar, mas segredos familiares antigos emergiam. A reconciliação era frágil como vidro antigo. Clara e Inês viviam em Coimbra, mas o ar estava carregado. Clara vigiava, perguntas subtis sobre o dia de Inês. Inês, paciente, mas exausta. Pagarei para sempre este erro? Pensou, a culpa eterna. Decidiram mudar para Lisboa, recomeço total. Apartamento novo no Chiado, vistas para o castelo. Vida cultural, teatros, fados, passeios no Tejo. Parecia idílico. Mas o pai de Clara adoeceu. Regresso ao Porto. Inês acompanhou, apoio total. O pai, enfraquecido, aceitou-a, cuida dela. Momento tocante. Clara grata, amor renovado. Noites intensas de conversas, perdão gradual. Inês sentia-se redimida, mas trauma persistia. Sonhos com Sofia, acordava suada. Por que este remorso infinito? Um dia, descoberta, Miguel, o irmão, investigar Inês. Encontrar e-mails antigos, acusava-a de oportunista. Confrontou Clara, ela não te merece. Clara defendeu Inês, ruptura com o irmão. Basta de julgamentos familiares. Dor profunda, mas libertadora. Inês, sabendo, chorou, causei isto tudo. Clara consolou, não. O amor causa, mas também cura. Viagem ao Douro, vinhas douradas, cruzeiro no Rio. Promessas renovadas. Para sempre, apesar de tudo. Mas Inês recebeu proposta, projeto em Porto, perto da família de Clara. Hesitou. Medo de fantasmas. Aceitou, prova de compromisso. Vida dividida, Coimbra, Lisboa, Porto. Amor fortalecia, mas fadiga emocional crescia. Discussões sobre o futuro, a adoção? Casamento? Clara queria estabilidade. Inês temia compromisso formal, medo de falhar. Conflito culminava.
Queres ou não uma vida comigo? Perguntou Clara, voz quebrada. Inês chorou, quero. Mas tenho tanto medo de te desiludir. Noite longa de verdades. Inês confessou atração residual por liberdade. Clara admitiu ciúme patológico. Decisão, separação temporária, reflexão. Clara no Algarve, Inês em Lisboa. Saudade avassaladora. Cartas, chamadas. Sem ela, vazio. Inês percebeu, Clara era o seu lar. Clara entendeu, confiança reconquista-se com tempo. Reencontro planeado. Mas surpresa, Inês descobriu gravidez de relação passada? Não. Segredo maior. Não, o segredo era de Clara, carta antiga revelando que a mãe tivera amor proibido jovem. Partilharam cura profunda. Mas traição final? Não. Amor vencia. O reencontro em Sintra foi mágico. Palácios envoltos em névoa, jardins exuberantes. Clara e Inês caminharam de mãos dadas, palavras suaves curando feridas antigas. Perdoei tudo, disse Clara. E eu aprendi a merecer-te, respondeu Inês. Decidiram casar, civil, simples, em Lisboa. Convites para a família. O pai de Clara aceitou, Miguel reconciliou-se devagar. Cerimónia no Miradouro, Tejo ao fundo. Promessas emocionadas, na alegria e na dor, na saudade e na presença. Vida nova no Porto, equilíbrio. Inês trabalhava localmente, Clara lecionava online. Adotaram uma criança, família completa. Anos passaram. Desafios surgiram, olhares conservadores, discussões, mas amor profundo vencia. Numa noite de fado, cantaram juntas sobre amores eternos. Clara pensou, valeu cada dor. Inês, o turbilhão trouxe-nos aqui. Em Portugal moderno, o amor entre mulheres florescia, humano, real. Finais felizes nem sempre perfeitos, mas autênticos. Perdoar, crescer, amar. O que parecera fim era início de algo eterno.